Bom dia, Alexandrina. Ué, não é Alexandrina? Oi. Confundi você com a Ivana aqui. Ivana! Oh, que é esse menino pelado? O que tá fazendo aí, rapaz? Com a chupeta na boca e pelado com esse frio? Nossa, como pode isso? Bom dia, Alexandrina. Bom dia, Chico. Tudo bom? Tudo, e você? Você acredita que eu confundi você com a Ivana? Não. Vocês estão muito parecidas. É filha e mãe. É filha e mãe, é, né? É filha e mãe, é. Aí esse menino pelado aqui, aí, que é isso? Aí esse menino tem que vestir roupa. Olha lá. Ai, meu Deus. Andei me abraçando. Tá me abraçando, Murilo? Tava com saudade, Murilo? Tava? Tava com saudade do Chico? Tava? Que é isso? E aí, Alexandre, já conseguiu descansar da viagem? Ah, já. Já descansei, já cansei de novo. É que a Alexandrina não para, Chico. Olha o que, que eu tô fazendo aqui com o frio, Chico. O que você tá plantando com esse frio aí? Quirela. Ah, é quirela? É. Ué, pensei que a gente ia fazer piaba. Não, mas a gente vai fazer. Essa quirela é pra quem? Pra gente comer. Ô, louco, mas tem tanta gente aqui nessa casa? Tem. Oh, eu valo por três. Ah, você vale por três? Ai, e aí, Ivana, por quantos, Ivana? Então, se eu tiver desarrumada, você corta o filho. Eu corto. Você corta? Não, vou cortar você. Você corta eu. Ô, Chico. Oi. É que tá muito frio. Daí eu falei assim, eu vou fazer quilera hoje, pra ver se esquenta, porque o negócio tá feio. Tá bravo, né? Aqui tá feio, Chico. De manhã eu levantei porque tinha que levantar. Eu falei pra você não sair da Bahia, minha filha? Não, mas é, não dá certo ficar na Bahia também, não. Não, né? Tinha que vir pra cá, Chico. Isso aí que você tá cortando, o que que é? É coento. É coento? É coenta. É aquele moderno. Coento, é aquele coento que... Comprido, né? Comprido, é. Ele parece coisa, né? Parece mato. Parece serralha. Serralha, Chico. Parece serralha, é. É, parece serralha. Falar em serralha, você não tá com o celular aí não, né? Não. Então tá bom. Você já, já tá nos finalmente aí, né? Já. Ó, então. Esse coentro aqui parece serralha mesmo. Olha como que ele é. Mas ele é muito bom. Sabe? Muito cheiroso. Muito cheiroso. Ele é mais cheiroso que o outro, você acha? Não? É. É mais cheiroso que o outro. É. E é mais forte. Aham. Entendeu? Eu vou pôr aqui dentro. Tô filmando, viu? Tá filmando, Chico? Aqui, ó. É que o seu Pedro fazia essa quilera com espinafre, mas eu não tenho espinafre aqui. Ele faz com espinafre, nós faz com coentro. Com coento, olha. O dele é caipira, o nosso é baiano. É. Olha o doce que eu já fiz hoje. Doce daquela mexeriquinha lá? Não, isso aí é doce de banana que o moço me deu. Uhum. Aqui o povo dá tudo pra gente. Que bom, né? Oi, Ivana e Bertina, assistiram o vídeo da Bahia? Assistiram um acompanhando todo. É. Ficou com saudade, Ivana? Fiquei. Não é? É. A terra que você viveu lá, eu né? Fiquei com saudade. Você viveu em Nova Açores ou só em Salgadália? Só em Salgadália. Só em Salgadália. É. Ainda vou botar mais vídeo lá, você vai ver. Em Nova Açores ela ficou só até os 8 meses. Ah, então ela não viu, né? Eu não sei o... Como é. Como é Nova Açores. É. E depois ela foi depois de grande. Depois eu... quando eu tive meus 15 anos, aí eu fui em Nova Açores. É. Mas eu não... Pra conhecer só, conhecer né? só.
Legal. Mas tem muito lugar lá que eu não conheço. Já vem mais vídeo do motor aí que você vai... Ah, do motor que eu vou morrer de saudade. Vai morrer de saudade, é. Mas eu não quero ir pra lá, não. Você não quer? Tá bom aqui? Tá bom aqui. Casou bem, tá morando bem, né? Quer não, eu vou sentir uma lembrança, Chico. Uh-huh. Sentir uma saudade, mas não pode trabalhar no motor. Eu até convidei ela, se ela quisesse vender tudo aqui, não ia pra lá. Eu tô aposentado. Você topa? Eu topo. Bertino, você tá certo. É vender tudo aqui e colocar um comércio lá. Pra dá? Trabalhar. Nossa, mas dá certo. Também. Você não sabia, não sabia disso, Alexandrina? Hã? Já fica mais fácil pra você voltar, né? Nossa! Onde a gente mora, ela vende fácil, fácil, por 140, 180 reais. Então... Mil. Lá na Bahia é metade menos. Do preço, menos da metade do preço. É. Nossa, ela, isso aí. Porque onde a gente mora é um lugar bem valorizado pro bairro. Legal, olha lá. Ah, mas eu não quero, não. Você não quer? Não. Ah, Ivana. Você não quer, não. Por quê? Explica pra mim por que você não quer morar na Bahia, Ivana. O que, que tem a Bahia de ruim que você. Não, não tem nada de ruim. Eu não saí trabalhar no motor. Não, não precisa trabalhar. Vai trabalhar no comércio, ele tá falando. É. Montar uma. Bota uma banquinha mercearia. Na feira, uma mercearia. Nossa, eu não. Acho o povo lá muito estressado. Estressado? É o contrário, Ivana. Ah, o povo muito estressado, Chico. Você tá brincando? Aqui é calminho. Calminho? É. Ivana... Lá onde a gente mora realmente é bem sossegado, graças a Deus. É. E lá é beleza. Mas lá na Bahia eu garanto que é mais sossegado, viu? E onde a gente mora tem tudo na mão, cortado, tudo pertinho. Legal. Bom, quer dizer que Bahia não, então, né? Não. Se um não quer, dois não vão. Não. Não, mas você filmou o motor batendo palha? Filmei. É que você não viu, já teve um que apareceu o motor batendo palha já. Ah, eu não vi ainda, eu vim pra cá ontem. É, não colocou. Você deve ter botado ontem, né? Botei ontem, é. Aham. Beleza. E o que é que você achou? Eu? É. Eu achei que eu queria morar lá. Porque é muito bom. Lá é desestressado, lá é tudo mais barato. Lá o povo acolhedor. Ah, o povo é acolhedor, muito, né? Muito hospitaleiro, sabe? Gostou. A comida é mais saudável. É? Tem menos porcaria do que aqui pra verdade. Comer. Bem menos porcaria. É verdade. A gente come as coisas mais natural, né? Você não viu que a sua mãe ficou mais magra? Olha lá, ó. Ela tá escondida atrás dessas roupas, não dá pra ver. Mas ela ficou mais magra. Mas eu tô mais magra, eu tô mais leve. Ela andou. Eu ainda tô com saudade daquele jegue elétrico lá. Ué, gente, pode botar um som aí no fim do vídeo, você dança. Você e o Valdomiro, dançando o jegue elétrico. Jegue elétrico. Mas cadê o jegue? É muito maldito, então, pronto. E elétrico eu já sou, então pronto. Então, já bota mais nada. Ah, quem sabe, Chico, mais tarde eu não penso em voltar e ir pra Bahia. Ai, ai, então não tá descartado. Mas é que eu tenho a Carol aqui, tem a mãe aqui. Ô, oh, esses pais que não larga dos filhos, meu Deus do céu. É, não. É. A Carol já é criada, filha. Ela não tá morando na casa dela já? Já. Então. Mas sei lá. Eu acho que no fundo Vou morar lá sozinho. Ué, o Bertino, a sua mãe, não sei, o Valdomiro, eu vou visitar de vez em quando. Tu acha que a mãe vai vender aqui e vai morar lá na Bahia? Eu acho tudo, pra mim tudo é possível. É verdade, tudo é possível. Tudo é possível. É. Não é só o SBT, não, tudo é possível. O SBT tem esse slogan? Não, tô brincando. Não, não é, nós não somos SBT, mas tudo é possível. Você vai comer isso aqui agora ou vai fazer a farofa? Eu comer? Eu não tô com fome, não. Se alguém... Não? Eu? Não, não tô. Não tá na hora do almoço já? É, porque... É? Vocês querem comer? Então, não. Vamos fazer a farofa. Vamos fazer a farofa. Vamos fazer a farofa. Olha o progresso chegando, olha o progresso agora chegando. Agora a gente tem que ver o que é que a gente vai... Não, que é isso? É outra coisa. É o progresso, é o progresso. Ó. Olha, Chico, como ela tá bonita, ó. Tá bonita mesmo. É. Ah, eu, por mim, eu já faço a piaba, né? É, então vamos fazer a piaba. Ok. Eu quero comer piabinha, lembrar o tempo que eu comia na Bahia. É, vamos ver. A gente brigava por uma piaba. Vamos dar um tempinho por causa desse barulheiro aí fora? Você vai botar isso? Eu vou pôr lá dentro. É o certo.
Tá certo, né? Aqui já tá pronto. Ô Ivana, você tem que ficar quente quando sua mãe falar da piaba? Porque você comia também, né? Comia. É. Com farinha. Só puro. Mas crua não vai, não. Sua mãe come. Pera aí. Pera, Alexandrina. Ah. Antes de começar, eu quero que você explique o que, que vai fazer. Então, deixa eu ir sentando aqui. Eu vou fazer uma farofa com essa piaba que a gente comia muito lá na Bahia. Uhum. É, essa piaba aqui, ó. Como é que era assim? Quem pescava a piaba? Era um rapaz que pescava, Eu esqueci o nome dele. Ah, não era vocês? Não, não era a gente não. Ele pescava e eu comprava. Porque como era de manhã que a gente ia trabalhar no motor, Aí era mais rápido da gente fazer uma farofa e pôr no café, comia no café da manhã. Isso aqui, eu dava para as meninas. Mas eu queria saber ainda como que ela chegava na sua mão, a piaba, assim. Você comprava no mercado ou ele ia entregar na sua casa? Não, ele ia entregar em casa. Desse jeitinho, assim? Sequinha, era. Sequinha. Ah, e você sabe como que seca isso, não? Não, ele disse que secava no sol. No sol? É. Ele falava para mim, assim, que espremia para tirar o fatinho dela que tem. Sei. E lavava e secava no sol. Coloca sal e seca no sol. Ah, coloca sal também. É, coloca sal. É, tá. E passa assim, põe assim num... Sabe aquele, tipo uma peneira? Uhum. Só que era tipo uma rede assim de pescar, eles colocavam lá. Feita e colocava de no palha? Sol. Não, de nylon. Ah, de nylon. É, igual uma que você... Deve ser uma rede, uma tarrafa, é, né? É, tipo uma tarrafa, é. Tá. Só que era assim, redondo. Uhum. Aí ele disse que colocava lá e pescava. E botava pra secar. É, é. E você comprava como? Por quilo? Por quilo. Por quilo, é. Você... Trocava com ele ou você dava o dinheiro? Não, eu dava o dinheiro. Dava o dinheiro. Dava o dinheiro, que isso aqui, nossa, era uma belezinha para as meninas tomar café da manhã. As meninas, você tomava, Ivana, você tomava café da manhã com isso? Com isso aqui. Tomava. E comia no feijão também. Tomava, comia com comida. Uhum. Fazia farofa de água e sal. Uhum. E eu tô vendo que você tá comendo ele assim, puro. Comia puro também. Eu comi também lá na Bahia. É gostoso isso? É gostoso, é. É gostoso essa cabecinha aqui, a gente mastiga. O salzinho dela é muito gostoso, ela sequinha assim. Oh. Será que eu tenho coragem de experimentar? Experimente, você vê. Dá um pedacinho bem pequenininho pra mim. Não, um pedacinho, você é uma inteira, não vou comer, não. Praticamente, parece que ela já fica torrada. Uhum. Ó, do sol é tanto que ela já parece não é que ruim, fica não. Torrada. Não é ruim, não. Eu comi lá na barraca, lá em Nova Açúria, assim. Toca, ela é muito salgada, né? Ela é muito salgada. Você vai tirar o sal dela? Não, porque se molhar aqui, ela não fica boa. Afim, Maria, é muito sal, filha. Hã? A sua pressão vai... Não, não vai não. Minha pressão super tá... Super salgada. Olha que delícia. É, delícia pra comer um pouquinho, assim, mas... comer não mais. Vai botar sal, mãe? Não, não, não pode pôr não sal. Não pode tirar o sal. Não pode tirar. Botar cebola, é isso que eu ia falar. É, cebola é. Mas a senhora não fritava com cebola? Não, mas se quiser pode pôr. E como é que você guardava isso na sua casa, Alexandrina? Guardava assim. Eu sei, mas assim, o rato não pegava, o gato... Não. O cachorro, as crianças? As crianças pegavam. Mas ficava num saquinho, ficava num aió? Ficava num aribé. Ah, Isso que eu ia falar. É. Tá faltando um aribé aqui, né, Alexandrina, um aribé. Pra você. Você tem o aribé, não tem? Tenho, mas tá lá em cima da casa, tá longe. Você bota esse plástico verde, antigamente, né? Bom, você guardava no aribé em casa. É. E aí, quando você ia fazer... Aqui eu também colocava na... O pai das meninas ia trabalhar fora e eu pegava um pouco e dava pra eles levar. Mas ele comia assim, puro isso também? Não, ele fritava e comia também. É. Fritava? Uhum. Como é que frita? Na gordura aqui, assim. Ah, é como você vai fazer, então? É, é. Ah, beleza. Aqui então, eu vamos ver coloco como é. Óleo. Na banha de porco, tem gente que frita na banha de porco, mas não fica bom. Ah. Porque a banha de porco não é todas as coisas que dá pra fritar. Ela frita, mas tem coisa que ela amolece. Não dá certo. Ah, e desse jeito ela fica crocante, né? Você desse jeito ela já fica crocante. Tá certo. É que lá a gente não tinha geladeira também. Uhum. Não tinha geladeira em casa. E a gente colocava assim, o tilápia a gente retalhava, comprava ele fresquinho. E eu retalhava e colocava no sol pra secar, pra gente comer no final de semana. Ah, você fazia igual a piaba, é. Ah, é. Tá. Ou às vezes já comprava sequinha, a gente ia pra feira,
E já comprava assim sequinha por quilo. A tilapa. Uhum, a tilapa. A tilapa também é gostosa, seca. Ok. Ainda, o jeito que vocês comiam lá, como que era? Era pura assim, né? Pura, e ou então com feijão. Ela falou que comia com farinha e farinha água. Farinha e água também. Farinha e água. É, quando a gente ia pro motor. Quando ia pro motor do sisal. Do sisal, comia na beira do motor com água e... E farinha molhada. Vocês molhavam a farinha na hora e comia isso aí. Aham. Era comida. Era comida. E o Aloysio comia assim também? Comia assim também. Mas ele levava uma panelinha pra roça... E lá ele fritava e comia. Ah, ele fritava ele também. Ele fritava também e comia. Ah, tá, porque frita ela fica diferente. Ela fica crocante. Crocante, tá. Eu vou lá pegar um prato, tá bom? Então primeiro você frita e depois você faz a farofa com depois ela. Depois eu faço a farofa. Aí eu tiro ela, ponho no prato e naquela gordurinha mesmo eu ponho a farofa. Tá, frita a cebola? Frita a cebola. E com a cebola ela fica mais gostosa, que pega aquele gostinho da cebola. Tá bom. Mas é que às vezes em casa, como a Vana falou... Às vezes em casa não tinha nem cebola, só tinha piaba. Quando dava certo encontrar uma piaba. Mas a piaba sempre tinha mais, que eu comprava almoço. Sempre tinha, né? Sempre tinha mais, que toda sexta-feira ele trazia peixe do Poço Grande pra vender naquelas casas vizinhas. Sei. Aí a gente comprava, eu comprava. Era uma vila, tinha uma vila lá perto, mais ou menos? É, ali na casa da comadre Nininha. Sim, mas assim, para as pessoas entenderem como que é, tinha umas 10 casas. Umas 10 casas, sim. Ajuntada, daí ele sabia, ele vinha do Poço Grande e saía entregando. Uhum. Não sei, o nome dele era Carneiro, agora eu lembrei. Não sei se ele ainda existe ainda, porque... Lá mesmo, acho que ele não tá morando mais. Então vai lá buscar. Então, o eu vou lá buscar o prato. Oi. Como uma banana. Aqui, ó. Agora eu vou pôr ela aqui. Oh, o óleo já tá bem quente, ó. Elas vão, porque o óleo já tá bem quente, ó. Tá vendo? Olha, elas vão ficando... E você tinha óleo lá, não? Tinha. Tinha. Era aquele óleo de lata. Sei. Vermelho e... amarelo e preto. Era aquele óleo lá. Salada, amazônia. Não existia de coisa, não. E era chique, então. Era chique. É, porque você tinha banha de porco. Tinha banha de porco. Mas usava óleo. Olha aqui, tá vendo como elas vão criando uma barriguinha? Não, não tô vendo. Olha aqui, ó. Ó. Tá vendo? Por causa do óleo quente, elas vão criando uma barriguinha, ó. Tá vendo? Ah, vai inchando, né? É. Olha aí, ó. Tá vendo a barriguinha aqui? Ó. Ah, tô vendo. É, e elas vão ficando amarelinha, ó. Nossa, olha o cheirinho dela. Ai, que saudade. Olha lá, olha lá. Tá atraindo gente. Tá vendo? A piaba tá atraindo gente. É, ó. Bem assim. Ela com feijão é uma delícia. Põe lá o feijão pra esquentar, Vana, que eu vou pôr um pouquinho pra ele ver. Escuta, mas daí você colocava no feijão frita? Eu coloco feijão com farinha e como ela frita, assim, com feijão. Sim, mas não era crua, não. Não, era frita. Frita. É frita. Às vezes dá até briga, se eu colocasse uma mais no prato de uma e no prato, pouca no prato de outra... Dava briga. Dava briga. Porque às vezes não tinha tanta, sabe? Às vezes tinha só um pouco. Aqui, ó. Ela tem que ficar bem fritinha. Olha, Sandrinha, não sei se vale a pena você fritar tudo. Você já fez uma quirerona, né? Não, eu não vou fritar tudo, não. Só um pouquinho pra demonstrar. Só um pouco, é. Eu já fiz. A quirera. Já tem quirera, né? Já. Aí, se quiser, você leva um pouco pra você. Da piaba? É. Você não vai gostar? Não, eu gostei, não é ruim não. Não é ruim não, isso aqui é uma delícia, menino. Você já experimentou ela crua, Valdomiro? Não. Não? Experimenta. Parece experimenta um bacalhau. Ela tem gosto depois. Ela frita assim? Ela assim, ó, e tem gosto de bacalhau. Ah, frita tem gosto de bacalhau? Não, ela crua. Tá com gosto de bacalhau. Tem gosto de peixe mesmo. É. Gostoso? Gostoso? Porque com uma cervejinha cai bem, né? Aí. Mas você não achou muito salgado isso aí? Tá doido. Não tá muito salgado. Não? Não, ó. Nossa, então o pedaço que eu peguei tava só tinha puro sal. Não, é porque você não gosta de coisa muito salgada, Chico. É, já desacostumei de comer sal. É, por isso. Nossa, pra mim não dá pra comer isso aí, não. Nossa, cara. Na farofa eu acho que eu vou conseguir, mas puro assim, não.
Uma cervejinha dessa redonda, viu? É. Duas, e sem cerveja. Se tiver com fome, desce também. Também, né? É. Então é boa mesmo. Porque se fosse só com cerveja, então não. Agora tá bom. Olha aqui. Eu já vou tirar. Tá bonzinho? Tá. Aqui, ó. Legal. Eu tô pondo no papel, gente, mas naquele tempo não tinha papel toalha, não, viu? Que era? Ou colocava assim mesmo, com toda a gordura. Como é que é? Colocava assim mesmo, com toda a gordura. Ah, usava assim, não tinha... É, não tinha papel toalha. Não tinha papel e nem nada. Ou às vezes eu colocava no papel de que vinha o pão, aí eu colocava no papel que vinha o pão. Tá. Ah, você vai fritar mais. É, eu vou fritar mais, porque... Porque acho que tem gente que tá com desejo aí, né? É. Não, a gente tem que comer bastante, assim. Realmente. Fala, Murilo. Eu tô filmando, não dá pra mostrar agora pra você. Agora não dá pra mostrar. Faz cara feia, faz. Bem feia. Ah, bem feio. Olha lá, viu, sei lá. Mande um beijo. Olha lá. Mande um beijo, pessoal. Ligou, gente? Dá um beijo. Um beijo. Beijo. Um beijo do Murilo. E o beijo, como fala? Um beijo do Murilo. Beijo, Murilo. Vai, cadê, ó? Vai, deixa eu filmar a avó agora. Olha, Chico, olha pra aqui. Olha. Já tá crocante? Já, ó. Ó, durinha. Ah, é, ele quebra, né? Uhum. Ó, ele desmancha na boca, Chico. Olha. Deixa aí pra mim, deixa eu ver. Essa cabecinha, vamos comer. Come, mamãe. Ah, é gostoso. Come, mamãe, pra você ver que delícia. Crocante é gostoso. Uhum. Então depois haja água. Não, eu tô falando que é salgado. Haja água, né? Mas... Nossa senhora. Eu como um desse aqui, não dá mais não. É o sol de um dia inteiro esse aqui. Vai lá. Barulho, Murilo. Tem alguém querendo ajudar a limpeza lá, Alexandrina. Aproveita a mão de obra tá barata. Tá fazendo faxina, Rafa. Não, de não. Aqui, ó. Você, ó. Olha lá. Olha lá. Olha, isso aqui com feijão, menino. Olha aqui. Ai, eu comi muito isso aqui. Na Bahia, mãe? Agora? Hã? Não, agora não. Lá no tempo que... Quando ela era baiana ainda. Quando eu morava na fazenda Ipiranga, lá naquela casa lá, a gente comeu muito. Vocês filmaram aquela casa? Filmou. Aí depois você tira a piaba e frita a cebola aí no óleo. Eu vou fritar a cebola aqui. Nesse óleo mesmo, e aqui já faz a farofa. Uhum. Mas eu vou tirar metade do óleo, porque senão... É muito óleo, né? É muito óleo. Não é bom a gente comer esse óleo todo. Ai, que cheiro. Isso aqui é tudo de bom. Olha. Olha, desmancha na boca. Alexandrina, olha a sua pressão, viu? Sim. Minha pressão é ótima. É, né? Antes de comer a piaba, quero ver depois. Não, também. Como é que é? Eu tô falando pra pressão que fique lá, porque eu tô comendo a piaba aqui. Sai, pressão. Sai, pressão. Então a música, sai, piaba, saia da lagoa. Cai, piaba, fora da lagoa. Ah, é assim, né? Ai. Que delícia. Piaba seca e frita. Aqui, ó. Isso aqui vai pros baianos lá, essas piabas. Os baianos que for assistir esse vídeo, que lembre, ó. Veja como é uma delícia essa piaba. E você aprendeu isso aí, a fazer desse jeito com quem? Pega a sandália. A dona Bezinha fazia muita também, com as meninas. E eu aprendi também... Então você aprendeu com sua ex-sogra. É. Ela fazia muito quando a gente ia trabalhar no motor na casa. Nova Soura e Dona Senhora não fazia isso? Não. Isso aí acho que era comida de pobre, não é de rico, não. É mesmo. Não é? É comida de pobre isso aqui. Já dá? Ninguém vai querer mais? Não, eu não vou comer mais. Eu vou experimentar só a farofa, Alexandrina. Ah, tá. Porque pelo dever da obrigação. Ah, tá. Eu acho que dá pra temperar a comida com isso. Tá salgado? Tá salgado pra caramba, viu? Eu já tô com sede já. E na coisa, não precisa pôr... Como é que é?
na farofa também, não precisa pôr óleo. Ou pôr sal. Lógico que não, né? Olha, porque tá vendo esse salzinho aqui, ó? Tá vendo? É. E aqui já é o salzinho que fica das piadas. Pelo amor de Deus. Se você falasse que ia botar sal, é a primeira vez que eu não ia comer alguma comida não, sua. Não, eu vou pôr uma cebola, porque a cebola dá um tchan na farofa. A cebola chupa o sal um pouco, né? É, também. Pode botar umas três cebolas, mais ou menos. Não, não sei. Farofa de cebola. Aí vai ser farofa de cebola. Em vez de farofa de piaba. É. Esse salzinho é uma delícia. Esse é. Nossa, quando eu ia comer lá na roça, no meio da roça, a gente não lembrava nem que tinha pressão alta. Ah, lógico, você era jovem, né? É, era, né? Trabalhava, gastava energia. Pois é, e agora eu também trabalho, mas... Não, mas você trabalhava pesado. Era, no meio da roça, assim, não tinha já saía correndo, já ia cortar cinzal, eu vou cortar cebola assim, que era o jeito que eu cortava lá, não tinha tábua de cortar cebola. Ah, agora eu tô gostando, Sandrina, do jeito que você fazia lá. Viu? E já comia correndo, deitava lá no chão, em cima das paias, pra descansar um pouquinho, e depois já corria mais do que o que merecia correr. Então, por isso que você podia comer bem. É, bem essa farofa, né? É. Agora eu acho que eu tô andando mais pouco. Você tá andando de carro, você não tá fazendo exercício pesado. É, não tinha carro. Murilo. Você viu? Oi. Aquela estrada lá que a gente passou mais o Raimundo de carro. Sim. Eu saía de casa, da Ipiranga. Você andava 6 quilômetros a pé. Andava aquilo tudo, a pé, menino. Uma légua. Misericórdia. Então você tem que começar a andar de novo. Então eu andava, Chico, andava. Agora eu não aguento mais andar aquilo tanto, né? Você acha que você não aguenta, Alessandrina? Começa a andar pra você ver. Aquilo tudo lá? É. Não, começa um passo de cada vez, né? Se eu for andar aquilo tudo lá, eu vou infartar ali. E eu pegava aquela estrada, descia, mas descia aquilo tudo lá, até chegar na Ipiranga, na minha casa lá. Olha, tanto que eu andava. E você chegava em casa e já ia dormir, não? Que nada, ia fazer serviço. Não dormia, não. Qual que era o serviço que você fazia? Às vezes ia ali, já ia buscar lenha, já ia buscar água, já ia cuidar das meninas pequenas. Às vezes eu deixava as meninas já pra ir buscar uns pauzinhos de lenha naquela roça lá que a gente foi. Então, as meninas te ajudavam também? Ajudava também, é. Ajudava a limpar a casa também, não? Ajudava. Ajudava, Ivan? Ajudava. Ajudava. Ajudava a pegar água, ajudava a pegar lenha. É, eu pegava uma latinha, um baldinho assim, desse tamanho aí, eu colocava na cabeça de uma, e a Ivana levava uma maiorzinha. Às vezes as meninas levavam, ou então eu pegava, chegava pouco em casa, mas eu pegava um baldinho assim e colocava um pau lá, uma lata no meio. Até às vezes que ela ia chegar, chegava um pouquinho de água assim. Ia caindo tudo pro caminho. Então, e também, para ela não derramar tanto, a gente enchia ela de folha, de jurubeba. Ah, é? É. Como assim? Ah, para não espirrar? Para a água não sair, que a folha, acostuma que as folhas fica lá em cima, e a água, mesmo que balança, a água não sai tanta. Ah, olha que interessante. É, daí a gente colocava. E já ficava com gosto de jurubeba também, já será? Já ficava com gosto de jurubeba, às vezes. Meio amarguinho. Aham, mas a jurubeba é muito bom pra saúde. Não é? É, a jurubeba é. Você podia fazer isso também. Mas aqui não tem jurubeba. Opa! Aqui tem jurubeba? Tem. Ah, que você não procurou, filho. É, eu nunca mas procurei tem, aqui, não. Tem jurubeba. É. Jurubeba nasce sozinha. Aqui no seu terreno não, mas você acha não, por aí? Não, aqui não. Eu vou deixar ela coisa, não vou pôr muito óleo, pra não... que o óleo também não faz muito bem, né? Você que tá falando. Não, o óleo não faz. Eu não falo mais nada. Que não fala mais nada. Mas... Hã? Não, eu só assisto televisão e repito o que eles falam. Aqui, olha aqui, que eu vou pôr a farinha. Ok, farofa. É, a farofa. Farofa não, farinha. É, a farinha... Pra a farinha fazer, de verdade, não? Pra fazer farofa. É, essa farinha, ela tá misturada, que eu misturei, mas foi uma moça que trouxe pra mim. Pronto, tá a farofa pronta. Ué, mas você não vai botar o peixe aí dentro? Ah, não mistura o peixe. Não, não mistura, não. Ah, tá. Aí você vai pôr no prato e coisa. Cada um bota no prato. É, eu vou comer com um pouquinho de feijão. Bote lá, então. Que é pra eu mostrar como que a gente comia. Beleza. A piaba com feijão. A senhora aperta na mão também, faz os bolinhos? Eu também. Não tô comendo
Aqui, Chico. O feijão. Eu comi assim também, lá no motor. E já era pra encher a barriga, pra correr, pra ir trabalhar. Mas então você comia feijão, farinha e piaba. Piaba, é. Assim, a farofa pura, eu só comia só no café da manhã. E aí, ninguém mais quer se arriscar? Ninguém mais. Valdomiro? Vocês vão comer... Quer comer a farofa com piaba? Eu experimento, é. Ou que você não? Quer comer aqui, né? Olha, Chico. Deixa eu terminar aqui. Experimente pra você ver que delícia é, filho. Olha. Aqui a gente já comia rápido. Tá com gosto de Bahia, Alexandre? Uhum. Tá uma delícia, Chico. Passo em casa, fiz um adorado baiano, de lá que mora no Poço Grande. Coma, vocês veem que delícia. Vai cair aí. De salgadalha. Eu vou comer um pouco de farofa com uma piaba. Só pra ter um gostinho da Bahia, Alexandre. Oh. Tem medo não, Chico, morre não. Não, morrer não, é passar mal. É o sal. Eu já comi duas piabas com sal, nossa. Vem pra cá, olha aqui, ali, ó. E aí, Ivana? Tá com gosto de antigamente? Uhum. Cara. Então come logo que daqui a pouco tem que passar o sisal lá. Era bem assim. É assim, né? Uhum. Comer correndo, né? Engolia e já ia pro sisal. Vamos ver se é bom, não. Nossa, Valdinho, como você vê? Já tá indo, Murilo. Olha. Ela come mesmo com sal. Gente do céu, se eu comer isso aí de sal, é um litro d'água. Filma aí, Alexandrina. Comi muito isso aqui, Chico. Ah, bom, pensei que você ia falar comi demais. Não, eu comi muito. Nota, Valdomiro. Olha, chama de bico de farinha aqui, tem que ser uma nota 10. Né? 10? É, ficou muito bom. Olha lá, Alexandrina, ganhou um 10 já. Pega uma banana pra ele, Betinho. Tá. Deixa eu filmar você comendo, você vê que delícia. Venha cá. Se você quiser com feijão, aí você come com feijão. Não, eu não. Vou querer com isso aqui mesmo. A farofa tá sem sal, Alexandrina. É, porque eu não coloquei. É. Mas quando mistura com a piaba, dá pra comer. Dá. Peraí. Vovô, o que é, vovô? Gente, tá um sabor bem interessante. Eu acho que essa comida tem sustância. Tem, muita sustância. Depois que bebe um litro de água, ainda mais forte vai ficar. É, dá aquela molhada. Gente, tá uma delícia. Faça na sua casa, mas se der, tira um pouquinho do sal. É, mas não pode tirar, porque senão ela amolece, fica ruim. É, não pra dá fritar. Pra fritar, né? É, fica ruim pra fritar. Sabe como eu acho? É. Dá pra quebrar a piaba e botar um pouquinho uns farelinhos assim em cima, né? É, pode ser também. Mas eu gosto de mastigar a piaba. Uhum. Legal, gente. Vamos experimentar a quilera agora? Vamos. A quilera tá uma delícia também. Vocês vão almoçar mesmo, não? Vamos comer quilera. Vamos lá. Depois a gente dá os abraços. Eu comia mais piaba. Deixa eu comia mais piaba, mas como o povo diz que é pra cuidar da minha pressão, então vamos comer quilera. Pronto. Eu também sou câmera, sabia? Beleza, gostei da ideia, Valdomiro. Vamos nessa. Bom, pessoal, depois de uma piabinha com farofa e cebola. Super salgada. Mas que eles mas adoraram. Eles adoravam. Mas ficou nota 10, viu? É, eles bom. Gostaram muito, gente. Crocante. É salgada. O sal da piaba sumiu da farinha e ficou muito bom.
É salgada. A Dani vai levar outro 10 hoje. É salgada porque ela não pode molhar. Depois dela estar sequinha assim, não dá para molhar, porque ela vai virar um mingau e não vai fritar. Ela vai ficar parecendo que tá empanada. Ah, tá. É, aí não dá certo. Ela não quebra tudo, ela, assim? Não, ela espatifa depois, assim. Ela amolece. É, ela amolece. Fica horrível. Legal. É. Alexandrina, não perguntou para mim a nota. E eu não vou dar, porque ela não perguntou. Oxi. Mas ainda bem que você esqueceu, Alexandrina. Agora não vale mais. O Valdomiro falou que foi 10. O Valdomiro falou que foi 10. Mas, ó, o Bertino também deu 10. Dá uma nota aí, pelo amor de Deus. Né? Não, hoje não dá, não dá. Hoje é sábado, gente. Ah, então tá bom. Não consigo e tal. Ô, Valdomiro e Alexandrina, como é que foi a volta aqui pra vocês, assim? Como é que voltou a rotina? Como é que a vida voltou normal? Voltou normal. Pra voltou mim, voltou normal. Pra mim, e eu tô muito feliz também de estar dentro de casa, sabe? Voltou normal pra melhor, porque eu tava sozinho, sentindo solitário. Uh-huh. Né? A falta da Alexandrina nessa casa. Sem pessoa, sem ninguém pra falar comigo. E ela é muito importante também estar aqui junto comigo aqui pra resolver os assuntos que não resolve. Do dia a dia que acontece. Só resolve quando a Alexandrina chega. É, eu não posso resolver sozinho, senão a Alexandrina tem coisas que eu não aprova. Tá certo. Né? Com tudo isso, ela não aprovou certas coisas que eu fiz, mas fui obrigado a fazer. Obrigado? É. O que você fez que ela não... Ah, o negócio da troca das galinhas lá. Eu não gostei. Ah, você não gostou? Não. Não gostei. Mas fui obrigado a fazer isso porque as galinhas, ela tava ficando meio doentinha já. É. Aí eu fui obrigado a fazer uma troca. Mas você queria que elas ficassem aí? Uma não morreu, que você falou? Quebrou a perna? Não, uma morreu. Morreu ela, mesmo? Ela morreu, deu pânico no coração dela, porque ela ficou muito, tava muito gorda demais. Sei. Assim como ia acontecer com as outras três brancas que a gente comprou anteriormente. Mas cadê essas galinhas? Você congelou? É, você fez? Não, eu vendi, uma morreu, uma tá vendi, congelada. Fiz troca com as outras. Ah, uma congelou e outra você trocou? É. Ah, sim, congelou, sim. Entendi. As brancas. Ah, Alexandrina, no fim tem galinha aí de tem novo. Tem galinha aí, mas... Só que não é as suas gordinhas. Vai ser umas mais magrelas, é, né? É, sim. E agora tem mais numa, que tem os pintinhos, né? Tem os pintinhos, é. Então vamos comemorar os pintinhos. Vamos lá comemorar os pintinhos. E viva os pintinhos. Viva os pintinhos, olha lá o Chico. Ô, Valdomiro, mas a Alexandrina não voltou mais leve? Ela tá mais suave. Tá mais suave? Mais descansada. Ah. Mais tranquila. Mais pacífica. Ela tá muito estressada, eu acho que esse passeio lá pra Bahia foi muito bem. Relaxante, né? Foi muito bom. Renovou ela. Eu notei isso. Ô, Valdomiro, então, no fim do ano, ela tá com vontade de voltar. Eu acho que vocês deviam ir programando alguém pra cuidar da chácara pra vir vocês dois agora. Ai, não sei se eu quero ir não. Ué? Não eu quer já mais? Tô desistindo. Mas por que, Alexandrina? Ah, porque eu quero cuidar da minha casa. Da chácara? É, aqui? Eu quero cuidar da minha casa. Eu quero pôr o piso na cozinha, quero arrumar ela. Não quero viajar tão cedo mais, não. Mas você não vai gastar nada. Mas mesmo assim, eu não quero. Eu quero arrumar a cozinha. É, eu quero acabar de arrumar a casa. Ok. Não quero viajar. A Alexandrina não quer mais pra Bahia. Não, eu não quero ir pra Bahia. Semana que vem ela quer. Na outra ela não quer. Na outra ela quer. Ela tava falando que não quer. Não quer dizer que ela não quer ir. Pelo menos esse ano, né, nega? Não, esse ano mais não. Esse ano não. Já fui. Então agora eu quero acabar de arrumar a minha casa. Tá. É. Legal. Bom, moçada, então a gente tem alguns abracinhos aqui. Ah, senta aqui, pô. Senta aí, Murilo. Não, deixa lá. Olá. Nós temos olá, alguns Murilo abraços e depois a Alexandrina vai tentar tirar do fundo da memória dela alguns outros. Aham. Uh-huh. Aqui, ó. É. Okay. Dá tchau lá. Aí. Ok, mas moçada. Mas tinha Pepeu pra mandar o abraço. Opa! Ainda não começou. A Márcia, o marido João Paulo e o Pablo Miguel de Santa Júlia Putim, São José dos Campos, São Paulo. Um abraço! A Roseli Síndice de Pirituba, São Paulo. Um abraço! A Kátia Rocha do Rio de Janeiro. Um abraço! A Lena, o Tony, a Bruna, a Júlia e a Dona Eunice de Carapicuíba, São Paulo. Um abraço! E os amigos da Bahia que nos receberam também. A Neta, o Raimundo e a Dona Bezinha que nos acolheram em Salgadália. Um abraço! E a Sônia, o Gildo, a Naime, o Paulo, o Pedro, o Orega, a Késia e a Larissa que nos receberam em Salvador. O nosso abraço, queridos. Um abraço, Sônia, e toda a sua família. Que Deus abençoe e continue abençoando. E a todo mundo que e a todo mundo, da Bahia e também que nos recebeu. Aquela moça que estava lá na rodoviária. Aquela moça que estava aí, a Deise. A Deise, a Adriane. E o Adriano. Um abraço. E aquela que foi lá em Salgadália que me deu o cesto.
A Jandira. Um abraço para a Jandira e toda a família. Um abraço. Eu sou o secretário da Alexandrina, vocês viram, né? Esse tá bom pra trabalhar no teatro, meu Deus. Esse é o cara aí. É o neto da Alexandrina. Olha lá, ó. Só podia ser pancadão também, né? Esse é o Murilo, gente. Esse é o Murilo. Que todo mundo. Que tinha gente. Isso. Diga um abraço pra todos os fãs. Fã! Olha lá e fala. Olha lá. Diga um abraço. Papacho. Pra todas as crianças. Coroça. E a risada? Como que é a risada? Olha pra lá e dá risada. Você aprendeu bem, meu. Esse aí vai ser um bom ator, viu? Já é. Perdão. Será que é a gente quer? Um abraço pra Maria e a família dela. Maria! Diga tchau, Maria! Tchau, Maria! E todos os fãs que ligam pra nós! Mãe! Oh. Isso! Não, uma risada! Como que é? Como é que é? Olha lá! Eu não sei mesmo, é. Como é a risada da avó? Não, mas olhe pra lá. Como é que pode esse negócio? Tá risada lá. Não, mas... Vai comer o sapato até. Risada até que vai comer o sapato. Manda um beijo pra sua mãe. Beijo. Mamãe. Mamãe. Beijo, mamãe. Papai. Beijo, oi. E o Naldinho? Fala, o Naldinho. Beijo, Naldinho. Beijo, Cagueira! Dá tchau, gente. Aí dá tchau. Abraço! Abraço!